Oi, turma, tudo bem com vocês? Vamos fazer uma fogueira de festa junina bem legal hoje? Então vamos lá! Os materiais que vamos utilizar são régua, cola branca, canudo de espessura grossa, lápis grafite, tesoura, papel impresso com imagens de chama, papéis coloridos bege, laranja, amarelo e vermelho. Agora vamos para a atividade. Primeiro, vamos recortar as chamas impressas para usá-las como base. A chama grande, vamos usar folha vermelha. A chama média, vamos usar a folha laranja. E a chama pequena, vamos usar a folha amarela. Na folha vermelha, vamos contornar a chama grande com lápis grafite e depois recortar. Agora, na folha laranja, também vamos contornar a chama média com lápis grafite e depois recortar. E na folha amarela, iremos fazer a mesma coisa. Ah, lembre-se, precisamos de 2 chamas de cada cor. Depois de tudo recortado, chegou a hora de montar nossa fogueira. Vamos colar a chama laranja dentro da vermelha e depois a amarela dentro da laranja, do jeito que eu estou fazendo. Agora, para criar a base da nossa fogueira, iremos usar o papel bege, régua e lápis grafite. Vamos criar 4 retângulos de 10 centímetros por 7 centímetros. Depois disso, recorte-os. Pegue um dos retângulos e na direção dos 10 centímetros, use o canudo como base para enrolar o papel, formando um canudinho, igual ao meu. Repita o mesmo processo nos outros 3 retângulos. Depois de pronto, vamos colar esses canudinhos no formato quadrado, assim como eu estou fazendo, e deixe secar. Para finalizar nossa fogueira, precisamos fazer o encaixe delas. Em uma delas, você vai marcar o meio até a ponta e recorte. Na outra, você vai marcar o meio até a base e recorte. Depois, pegue-as e encaixe uma na outra. E essa foi nossa atividade de festa junina. Espero que vocês tenham gostado e se divertido bastante. Por hoje, fico por aqui. Um beijinho e até a nossa próxima Artes Mágicas da Dona Déia Centopeia.